presidente da Câmara Municipal de Oliveira do Hospital faz o balanço dos 2 anos à frente da autarquia neste seu segundo mandato em entrevista conjunta à Centro TV e ao jornal Folha do Centro. Já Carlos Alexandrino apresenta também os projetos para os próximos 2 anos na primeira pessoa. Seja bem-vindo a mais uma edição do programa de entrevistas da Centro TV na primeira pessoa. O nosso convidado de hoje é o Presidente da Câmara de Oliveira do Hospital, o professor José Carlos Alexandrino, que nos vai fazer um balanço de 2 anos deste segundo mandato. Sr. Presidente, bem-vindo. Que balanço é que faz destes 2 anos do segundo mandato e que diferenças é que encontra relativamente ao primeiro mandato? Bem, antes de mais, é preciso que percebermos que estes 2 anos, 2014 e 2015, são anos difíceis por uma razão. Como todos os municípios, se percebe nitidamente, há um fecho de um quadro comunitário e há outro que é lançado de 2014 a 2020. E isso faz toda a diferença neste mandato. Este mandato, nestes 2 primeiros anos, teve uma política muito virada, muito centrada nas pessoas e uma política muito política, muito menos política, centrada naquilo que nós chamamos a obra física. De qualquer modo, eu acho que neste nosso mandato lançámos e preparámos programas muito interessantes, desde um que vinha e que já tinha perspectivas que eram incentivar a natalidade, mas também outro programa, o Casa Digna, que está a começar a concretizar-se agora. Também na área do saneamento tem sido uma grande luta que nós temos feito e também as próprias condições económicas das câmaras municipais, não só a nossa, mas de todo o país, fez com que este mandato tivesse alguma rigidez financeira. E teve alguma rigidez financeira porque aquilo que eu defendo é que tem que haver sustentabilidade financeira. Também preparámos um conjunto de projetos neste momento que estão prontos para avançar. E por isso eu diria que estes 2 primeiros anos foram 2 anos de rigor, 2 anos até de contenção, mas 2 anos de planificação em relação às grandes obras que se há de desenvolver no Conselho. De qualquer maneira, continuamos com uma descentralização das políticas. Temos hoje uma melhoria significativa estes 2 anos em relação a empresas para se instalarem na zona industrial de Oliveira do Hospital. Temos um conjunto de projetos que se vão concretizar. Já entraram os projetos desses empresários. Temos todos os lotes cedidos. Também pela primeira vez, que é um sinal claro, a zona industrial da Cordinha, que estão abandonada há tantos anos, tem a primeira empresa. Trabalhamos agora para virem outras empresas e, por isso, eu acho que nós poderíamos dizer que estes 2 anos foram anos muito difíceis, talvez os anos mais difíceis de que eu sou presidente do município. Tenho dito isso em reuniões aos seus presidentes de junta, porque foi um trabalho muito difícil por causa desse rigor financeiro, mas eu penso e acredito que nós podemos vir a concretizar e agora a fazer os últimos dois anos a fazermos um conjunto de obras necessárias às nossas populações e melhorando ainda mais a qualidade de vida. Por isso eu diria que foi um mandato com muitas dificuldades, mas estes 2 anos foram, realmente houve algumas dificuldades, mas concretizámos mesmo assim um conjunto de obras que ainda não tinham sido lançadas, de pequena dimensão, reconheço isso, mas que o nosso projeto em termos de desenvolvimento económico e tem muito, criámos um regulamento de apoio às próprias empresas e há aqui também alguma mudança do paradigma e na forma como a Câmara Municipal se relaciona. E só por isso hoje o Oliveira do Hospital estará muito perto dos 7% de desemprego, o que isso é que nos é para registar. Hoje nota-se também que nestes 2 últimos anos as condições das pessoas que recorriam às quartas-feiras para falar comigo diminuiu drasticamente. Isto quer dizer que as pessoas não têm tantas necessidades de vir ao Presidente da Câmara para pontualmente resolvermos os problemas. E como eu disse, estes 2 anos numa equipe nova também, uma equipe reforçada, uma equipe também mais vasta, também com uma grande maioria que nos deu uma grande responsabilidade e eu acho que nós temos estado à altura dessa responsabilidade, com políticas sempre muito próximas das populações, com políticas que assenta servir as pessoas, servir os munícipes, mas servir, por um lado, o desenvolvimento empresarial e um apoio aos nossos empresários e depois, por outro, àqueles que mais necessitam e àqueles que têm mais dificuldades na sua integração social.
Foi aprovado recentemente o orçamento e as grandes opções do plano para 2016. A oposição critica o facto de se gastar dinheiro a mais em festas e futebol em detrimento de áreas essenciais como a educação e a saúde. Isso é ou não verdade? Não, isso não é verdade, isso é uma coisa absolutamente ridícula. Porque se for a oposição e se for o PSD, nós até me dá vontade de rir, porque eles conseguiam gastar mais dinheiro do que nós gastamos hoje, com os eventos que nós fazemos em termos da promoção do território, gastemos menos e eles gastavam o dinheiro sem haver nenhum retorno. E por isso, essa é um chavão que tentaram colar ao meu executivo, por uma razão simples, porque há um conjunto de dinâmicas nas próprias freguesias, de eventos das freguesias. Agora, eu não tenho dúvidas nenhumas que as verbas não são verdadeiras, as verbas em relação a todas essas áreas são absolutamente manipuladas, mas o que eu não tenho dúvida nenhuma é que esses eventos da Oliveira do Hospital promoveram a Oliveira do Hospital. E hoje poderíamos fazer comparação à imagem da Oliveira do Hospital. Criou-se uma imagem para o país, para a região. Hoje a Oliveira do Hospital é uma cidade que é reconhecida, já não é confundida com a Oliveira do Bairro e a Oliveira das Mães. Já a Oliveira do Hospital tem uma identidade própria, os meios de comunicação social têm feito um trabalho enorme nesta promoção. Foi uma linha que o meu executivo traçou, porque ninguém compra um produto que não conhece. E Oliveira do Hospital hoje, não tenho dúvidas nenhumas, que é uma cidade moderna, uma cidade que a transformámos de um ponto, fizemos conjunto de medidas, e deixem-me dar-vos aqui um pequeno exemplo. É preciso nós recordarmos. Eu não quero acreditar, eu não quero fazer contas com o passado, nem quero acertar contas com ninguém, as pessoas fizeram. Mas vocês recordam-se como é que, antes de eu chegar aqui a este executivo, as pessoas esperavam, por exemplo, os transportes públicos? As pessoas esperavam à chuva. As pessoas esperavam ali numa pequena paragem. Hoje nada disso. Hoje temos uma central de camionagem com uma linha moderna, onde as pessoas têm todas as condições para ter os meios de transportes. São pequenos. Hoje a cidade de Oliveira do Hospital também é diferente, desde as suas rotundas enfeitadas com as suas flores, numa grande homenagem às mulheres de Oliveira do Hospital, mas tornámos Oliveira numa cidade na moda e não é um chavão. E precisamos, para ela ainda estar na moda, precisamos de fazer mais um conjunto de realizações, que já poderemos falar sobre isso, mas o que eu acho é o seguinte, é que eu estou convencido que este era o caminho que eu tinha que trilhar. Primeiro, Oliveira do Hospital. Porquê é que as grandes marcas nunca quiseram vir a investir em Oliveira do Hospital? Hoje, com as grandes redes de distribuição, e hoje já temos duas grandes marcas cá dentro, é porque Oliveira criou uma nova imagem no seu exterior e foi capaz de desafiar esse futuro. Se me disser que ainda falta fazer muito para a marca de Oliveira do Hospital se tornar mais competitiva, para que Oliveira do Hospital seja um polo conhecido de milhões de pessoas, ainda nos falta fazer muito. Isso não duvido. Tivemos um caminho, acho que hoje Oliveira e toda a gente, e quem estiver com honestidade política, reconhece que o evento, fomos capazes de transformar uma feira de queijo de meia dúzia de horas no maior evento do concelho e no maior evento da região. Isso também, transformámos a Expo H também com um conjunto de espetáculos, ainda também tenho dito, sem problemas nenhums, a Expo H precisa de uma reflexão, precisamos de uma nova dinâmica para lhe darmos e conseguirmos o êxito que conseguimos na Feira do Queijo, hoje a Feira do Queijo. Esses são os grandes acontecimentos da Oliveira do Hospital. Se me perguntar quais são os outros eventos que fazemos, a Feira do Livro. E os executivos anteriores já todos tinham feito estas. A Feira do Livro, as Marchas Populares, que é um grande acontecimento, a Feira do Queijo também a faziam, não faziam a Expo H, faziam espetáculos individuais que não rendiam nada, pelo contrário, e gastavam o dobro daquilo que nós gastamos hoje com a Expo H. E por isso estamos no caminho certo e vamos continuar na promoção e há aqui um fator também nos meios de comunicação social que é decisivo, que é a televisão. A televisão vende. E nós temos tido televisão em Oliveira do Hospital para promovermos o território e pedimos messas, seja com quem for. Sr. Presidente, faltam contudo estradas, as acessibilidades continuam a ser um ponto negro no concelho. Acredita que é desta, com o PS no governo e com o apoio do PCP e do Bloco de Esquerda, que as obras vão avançar? Eu não passo para o coração a ninguém, nem ponho as mãos no lume por ninguém. Quero já deixar de dizer aqui. Eu tenho tido reuniões com o Presidente das Infraestruturas de Portugal, com o Dr. António Ramalho,
e congratulo-me porque ainda não anunciei publicamente, mas eu, antes de haver as eleições e antes de saber quem ganha, fiz um acordo com ele. Fiz um acordo que é de trazermos numa primeira fase o IC6 até à zona industrial de Oliveira do Hospital, passando ligeiramente mais acima. E há esse acordo que eu quero acreditar que ele vai concretizar numa primeira fase. Como eu disse, foi um pequeno acordo, foi depois da nossa manifestação, foi depois dos oliveirenses terem descido à rua e terem saído à rua nas suas reivindicações. Há sinais que tem cumprido, prometeu-me lançar a Estrada Nacional número 17, que estava prevista para 2014, acaba de ser adjudicada, por isso cumpriu a sua promessa. Prometeu-me também que a Estrada 230, entre Vendas de Galizes e o limite do Conselho, em Alvoque de Várzeas, também será remodelada e lançada no primeiro trimestre, nos primeiros três meses de 2016. E também, pela primeira vez digo que há um acordo entre mim e o Presidente das Infraestruturas de Portugal, não fazer para já o IC todo, por causa do cofinanciamento, mas para o trazer acima da zona industrial até ao limite, até em Trento, também no Conselho de Ceia. Isto prendeu-se também com uma coisa que quero dizer que foi simples. Eu senti alguma frustração por alguns presidentes, por tacitismos políticos, uns porque eram da cor do governo, outros porque podiam adivinhar que outro governo seria próximo da sua cor. Eu não pago estes tributos políticos. Quero dizer que estou a deixar algum tempo, porque este governo entrou há pouco tempo, não tenho dos dossiers, mas quero lhe dizer que também mentiria se não dissesse que já desenvolvi contactos para umas próximas reuniões com o seu Secretário de Estado das Infraestruturas, do Secretário de Estado das Obras Públicas, para começarmos a falar disto, porque esse é o grande compromisso que eu tenho com o povo oliveirense. Permite-se voltar a organizar uma manifestação caso o governo não concretize esta obra? Admito, é fazê-la mais depressa por ser um governo do Partido Socialista do que ser um governo do próprio PSD ou CDS. Eu admito perfeitamente que, se não reunirem as condições, voltaremos à rua numa grande manifestação e num sonho que eu não deixo de sonhar com isso, que é um corte de estradas e criar aqui um problema, seja que governo for. Por isso é um aviso sério da minha parte. Não me preocupa, o Partido Socialista demonstrou na última Assembleia uma grande solidariedade em relação ao seu Executivo e ao seu Presidente, assumindo que as posições que eu defendo são defendidas também por ele, isso dá-me algum conforto. E também não estou aqui para gerir a minha carreira política, ou para gerir carreira política, porque eu não tenho carreira política para gerir. E por isso não estava à espera de nenhum lugar neste governo, com certeza, não estou à espera de nenhum lugar no governo amanhã, nem depois quando sair da Câmara Municipal. Por isso eu quero dizer, é o seguinte, eu fui sempre uma voz muito, muito crítica em relação à defesa destas acessibilidades, porque estas acessibilidades mexem com o desenvolvimento do nosso território, de forma absolutamente fundamental. Com estas, e não só com o meu concelho, também com Ceia, com Tábua, com Gouveia, com o concelho. E é preciso. E nós unimos estes autarcas, à volta de 18 autarcas, unimos-los de volta deste projeto e nesta reivindicação. Por isso chegou a hora de, se houve dinheiro para tantas coisas, também lhe quero dizer que a obra até à nossa zona industrial, nesta primeira fase, custará 25 milhões e por isso eu não deixo de registar que é uma verba que devemos fazer. E até porque as infraestruturas de Portugal fizeram um estudo para que a obra ficasse mais barata até à zona industrial e neste momento esse estudo já existe, que é outra coisa muito interessante dessas reuniões com quem eu tive com o Sr. Presidente das Infraestruturas de Portugal, do Dr. António Ramalho, e por isso há aqui coisas novas que eu nunca anunciei, estou a anunciar pela primeira vez, nem na Assembleia as anunciei, não quis que alguém boicotasse como me fizeram na área da saúde, que houve um boicote de alguns responsáveis na área política do PSD, e por isso, como eu digo, não deixarei. Essa será sempre a maior reivindicação do Oliveira do Hospital, a par da colocação dos médicos. Estas serão as duas grandes reivindicações. Serão dois anos muito difíceis, para mim muito mais difíceis até por ser o próprio Partido Socialista, mas como eu disse, eu sinto-me um homem livre, de pensamento livre, com independência partidária, e não é uma questão, eu sou um homem independente, partidariamente, e por isso eu acredito que
teremos que reunir condições para que esta estrada seja iniciada ainda neste mandato. Eu acho que é o grande desafio que eu tenho à minha frente e será, e não deixarei, enquanto tiver voz, e não deixarei de estar presente onde isto se discuta. Não costumo ficar parado aqui no meu gabinete, como eu disse, costumo ir para a luta e isso tem-me permitido um conjunto de contactos e um conjunto de parceiros, de arranjar alguns parceiros muito interessantes que me têm ajudado aqui em algumas coisas, nas áreas políticas até diferentes. Por isso eu acho que hoje temos condições, acredito que o Partido Socialista não pode resolver todos os problemas do país de repente como uma varinha mágica, como tenha uma varinha mágica, porque em termos de obras públicas eu perguntei aos senhores deputados do PSD e do CDS, perguntei-lhe qual foi a obra física que o Governo tinha lançado na região centro, em toda a região centro, e eles sabem que não houve nenhuma. E como não houve nenhuma, agora, em termos de populismo, é fácil agora o PS que resolva. Não, eu acho que há uma obra que é justa, é uma que eu acho que todos os oliveirenses estão, que é o IC6 e o problema da área da saúde. Devemos resolver estas duas áreas, mas depois iremos à justiça e caminharemos aqui em várias coisas e, como eu disse, eu tenho algumas virtudes, mas também tenho muitos defeitos. E, talvez na política o maior defeito que uma pessoa possa ter é ser capaz de não se vender a nenhum interesses ou ser capaz da bajulação partidária só para agradar a uns e a outros. Isso ninguém me peça, porque também com esta idade não irei mudar. Sr. Presidente, esta avenida Doutor Carlos Campos, onde nos encontramos, onde se situa o mercado municipal, o edifício dos bombeiros, voluntários da Oliveira do Hospital, a GNR, há muito que tem planos para ser requalificada. Quando é que as obras vão avançar? Ela já decorreu um processo até de adjudicação que acabou por ser anulado. Agora, no novo Plano Estratégico de Desenvolvimento Urbano, que engloba toda a cidade de Oliveira do Hospital e que fizemos, é uma das obras que consideramos prioritárias, dando uma nova imagem a Oliveira do Hospital, e sobretudo também acho que podemos, a face da Oliveira do Hospital, com esta nossa candidatura do Plano Estratégico de Desenvolvimento Urbano, que somos 31 cidade, eu acho que nós podemos muito, que é desde o Parque dos Marmelos, a Avenida Virgílio Ferreira, as antigas instalações do Colégio Braças Garcia de Mascarenhas. Há aqui um conjunto de obras que nós candidatámos e com certeza, não tenho dúvida nenhuma, que uma das primeiras a lançarmos é a avenida, esta Avenida Carlos Campos, dando também aqui um novo modelo de urbanidade à cidade de Oliveira do Hospital. Mas há outra zona que para mim é uma zona que eu considero fundamental também para criarmos uma centralidade diferente em Oliveira do Hospital. Tem a ver com a sua zona histórica. Toda a zona histórica vai sofrer uma influência tremenda. Estamos a fazer contratualização de projetos e por isso estamos a preparar uma nova face a Oliveira do Hospital. Oliveira do Hospital, não tenho dúvidas que ao fim deste quadro comunitário 2020 será uma cidade diferente da que temos hoje. Será uma cidade com uma linha mais moderna, uma linha porque eu defendo muito e já tenho ouvido que Oliveira do Hospital é uma cidade na moda hoje, pelo seu movimento, pela sua dinâmica própria. E por isso eu acho que esta, tal como esta obra onde nos encontramos aqui, no mercado e na central de camionagem, são espaços novos, são espaços que dignificam a cidade, mas são espaços, sobretudo, que é para servir os nossos munícipes. Provavelmente no âmbito desse plano estratégico não haverá dinheiro para todas as obras que vai candidatar. E que espaços, acabou de falar nesta avenida, também na zona histórica, que espaços da cidade é que gostaria de ver contemplados? Pelos... Eu acho que há um espaço que é fundamental nós vermos requalificado. E esse espaço é a zona histórica. Para mim será a menina bonita dos meus olhos, que é a requalificação da zona histórica. Mas há outras obras que eu considero. O Colégio Brás Garcia de Mascarenhas tem uma história e é uma história que nós temos que defender. Não por eu lá ter andado há uns anos, poucos anos que andei lá, mas eu acho que também o Parque dos Marmelos e todo um campo escolar que são diferentes, como é uma ligação também à própria Bobadela. Neste momento trabalho para que a Bobadela entre numa rota da romanização, que vai ter dinheiros próprios, é um trabalho recente, que estou recentemente a tratar e que também ainda não anunciei, mas que a Bobadela merece, e por isso há aqui um conceito novo. Quando temos menos dinheiro, temos que aproveitar este quadro comunitário muito bem para que Oliveira do Hospital seja uma cidade das próximas gerações e não uma cidade para o passado, como muitas vezes fez no passado.
Anunciou também logo no início do mandato a ampliação da zona industrial e a instalação de novas empresas, de novos investimentos na zona industrial da cidade. Até agora esses investimentos ainda não foram concretizados. Em que ponto é que se encontram esses alguns projetos que estão neste momento já em termos da Câmara Municipal? Como eu disse, não temos nenhum lote disponível na zona industrial. Temos feito, pedi para fazermos uma reunião recentemente com os empresários que os adquiriram, até porque os adquiriram e têm timings próprios nos seus regulamentos para lançarem as obras. Há alguns que já temos, muito interessantes, que já temos os seus projetos na secção de obras para licenciarmos e eu penso que brevemente arrancarão alguns com uma dinâmica de empresarial elevada, de exportação, mas também com um número de postos de trabalho que é fundamental para o nosso tecido económico. O que é que se e vendemos de postos de trabalho? Oliveira do Hospital, eu penso que numa primeira fase haverá 100 postos de trabalho de um conjunto de empresas, mas eu acho que Oliveira do Hospital deve muito a estes homens que continuam a balançar-se e vou lhe dizer, acho que também em termos futuros, não pode ser a curto prazo, mas eu penso que nós temos que inventar uma nova zona industrial onde não tenhamos os problemas de construção que têm estes terrenos que nós neste momento já entregámos a todos, porque têm muitos problemas por causa do declive. É uma ideia que nós temos, também estamos a trabalhar, porque não há dinheiros no quadro comunitário para novas zonas industriais, só há para reclassificar as que estão. Também pensemos aqui que o estaleiro é uma obra que não terá financiamento, mas também terá uma nova imagem e por isso eu acredito que brevemente teremos empresas a arrancar, até porque algumas empresas não são só de capital de Oliveira do Hospital, que são mistos com outras sociedades. E eu acredito nesses, ainda hoje tive a oportunidade de reunir com um desses empresários que estava a ver o caderno de encargos lá sobre algumas áreas. Portanto, em 2016... Acredito que haverá o arranque de obras, haverá investimento nas áreas. Como é que estão as relações da Câmara com a BLC3? E que perspectiva em termos de apoio é que a Câmara pode continuar a dar a esta entidade que defendeu sempre como um polo impulsionador do desenvolvimento do Conselho? As relações, como sabem, as relações entre a Câmara Municipal e qualquer estrutura, às vezes têm momentos mais altos e momentos mais baixos. E tem às vezes momentos mais baixos quando nós não conseguimos perceber ou que não nos dão satisfações suficientes para nós percebermos algumas coisas que estão a gerar. As relações são normais, na minha opinião, continuamos a acreditar na BLC3, há o problema de sairmos ou não da BLC3, como eu disse, por causa da consolidação das contas e do endividamento, se ele vai ou não influenciar as contas da Câmara Municipal, por isso há uma relação, continuaremos a apoiar a BLC3 como temos apoiado até agora e até que se calhar vamos ter que fazer um investimento maior para os ajudar a concretizar algumas obras nas suas instalações na Cibeira, que passarão em janeiro a funcionar como a sua sede. Por isso, a Câmara Municipal. Mas vai manter ou não a linha de financiamento? Neste momento, acho que ainda não haverá condições para nós abandonarmos o financiamento. Eu acredito que daremos pelo menos mais este mandato ainda terá mais algum apoio financeiro que não está discutido neste momento com a BLC3 por causa de ter instalações próprias e por isso não quero aqui precipitar porque neste momento está garantido que nós continuaremos a financiar a BLC3, se calhar não numa grande capacidade, mas dentro das nossas possibilidades. Acreditamos que o futuro passa na BLC3, é uma coisa diferente. E essa diferença tem aquilo que eu também às vezes tenho falado de resultados práticos no território, é precisamente que a BLC3 que influencia o território, nós percebemos que também demora algum tempo a crescer as sementes na terra e por isso, mas eu acho que a BLC3 mantém a confiança do Presidente da Câmara, não podia ser de outra maneira. Sr. Presidente, anunciou recentemente a requalificação desta casa, a Casa da Cultura. Não seria preferível avançar com o edifício de raiz, uma vez que esta sala não pode ser ampliada? Não, o problema hoje, na minha opinião, em Oliveira do Hospital, não está na capacidade da própria sala. É natural que se tivéssemos mais 100 lugares era importante, na minha opinião, que nós precisamos, não há dinheiro no quadro comunitário para hoje se criar uma casa de cultura diferenciadora. Aquilo que nós já devemos ligar, na minha opinião, é que aqui as antigas instalações do Colégio Brás Garcia de Mascarenhas devem ter uma ligação direta à atividade da Casa da Cultura. Devem ter instalações para as universidades séniores, para alguns grupos e devem ter uma ideia também de inovação. E essa obra terá que ser muito ligada a esta, por isso são obras que são diferentes, porque aquela terá, na minha opinião, terá financiamento do quadro comunitário do 2020, enquanto a Casa da Cultura não poderá ter. Por isso aquilo que nós vamos dizer é, nós não abandonamos
abandonamos esta concessão deste edifício, há um conjunto de obras para o melhorar e vai haver uma melhoria significativa. E por isso eu acho que Oliveira do Hospital, para estar na moda, ainda precisa ter uma Casa da Cultura que também esteja na moda. E Oliveira do Hospital, e se vocês virem nas grandes cidades, os grandes espaços dos grandes cinemas vieram a ser sempre reduzidos, como sabem. Por isso vejam isto de uma maneira diferente. A Casa da Cultura tem tido muita gente, tem tido algumas enchentes, mas eu acho que esta é verdadeira e genuína, e até numa homenagem ao Dr. César de Oliveira, passado 25 anos, vamos então, é uma obra que eu considero prioritária, que tem a ver com esta, com a ideia fundamental em relação à própria cidade de Oliveira do Hospital. Também, em relação à sua própria cultura, é aquilo que nós temos a fazer na área da cultura. Há um grande trabalho na área da cultura, como sabem, na Bobadela, que tem quadro financiamento assegurado algumas obras neste momento, o seu centro de interpretação, que será uma coisa moderna. Não podemos esquecer a Bobadela e a sua igreja moçárabe, como sabe, já festejámos os 1100 anos, e por isso há aqui um conjunto de obras que nós precisamos dar dinâmica. Mas há mais, há algumas iniciativas privadas que se complementarão com a iniciativa pública e com a iniciativa municipal. Quais são? Há um projeto muito interessante, na minha opinião, de um Museu do Azeite, que será na Bobadela. Como faremos, ou estamos neste momento a realizar um projeto, numa colaboração com a ANCOS e com a Confraria do Queijo da Serra da Estrela, para montarmos um centro de interpretação nas instalações da ANCOS. Por isso há aqui um trabalho todo também nesta área cultural, um projeto que nós temos, e nós vamos concretizar esses projetos. O que isso demonstra claramente que nós temos desafiado o futuro, temos rasgado os horizontes do futuro e temos realizado, e deixo-me aqui dar uma nota, eu acho que é uma altura dos oliveirenses estarem todos unidos com a sua capacidade crítica em relação a estes projetos. Isto é, toda a sociedade oliveirense poder participar neste projeto coletivo deste Plano Estratégico de Desenvolvimento Urbano e daquilo que se vai fazer. Não é a hora, não é a altura, nem é momento de conflitos, já ultrapassámos as fases dos conflitos, é a altura também da oposição, dar algumas ideias e ser capaz de pôr e colocar os interesses de Oliveira do Hospital acima de qualquer interesse partidário. Oliveira do Hospital poderá vir, e acredito nisso, que ainda neste meu mandato poder-se-á tornar diferente, mas não tenho dúvidas nenhumas que em 2020 Oliveira será uma nova cidade, com um novo visual e com um novo impacto, com uma cidade do interior, mas uma cidade muito mais urbana e uma cidade com uma imagem muito bonita. Ainda não falámos aqui da saúde, tem travado algumas lutas também pela melhoria deste setor no concelho, que é um setor que tem sido bastante problemático, com alguns milhares de oliveirenses hoje ainda sem médico de família. O que é que espera deste novo governo relativamente a esta área também? Nem espero mais, nem espero menos do que o governo anterior. Aquilo que eu venho a defender é que Oliveira do Hospital tem que ter uma saúde para todos. E não pode ter só uma saúde para ricos. Tem que ter uma saúde para os pobres e para os ricos, todos iguais. O acesso ao direito da saúde é algo que está na Constituição. Mas os diferentes governos não o vêm a constatar, a fazer, a aplicar na prática. E hoje o município sentiu-se na obrigação de defender os mais desprotegidos, os mais carenciados. E esse tem sido um papel fundamental que nós temos feito. Aquilo que eu defendo, eu não defendo que o nosso serviço de atendimento permanente seja um interposto para Coimbra. Eu não posso concordar com isso. Nós temos que ter no nosso serviço de atendimento permanente, temos que ter um serviço de análises clínicas, temos que ter uma verdadeira urgência, temos que ter um raio-x 24 horas por dia, não precisamos de termos uma, para fazer um raio-x, seja preciso deslocar-nos a Arganil ou deslocar-nos aos hospitais da Universidade de Coimbra, porque temos um dedo que nos parece que está ou não fraturado e o médico tem que ter um raio-x. Isto era do tempo da UO, era... dá muito em termos de aquilo que nós queremos. Eu acho que é possível nós contratualizarmos com a Fundação uma urgência com 14 camas, uma urgência com todos os serviços de análises clínicas 24 horas, do raio-x 24 horas, para que nós só, os nossos, e nós, o Governo ganha com isso, nesta contratualização, e nós, os oliveirenses, também ganhamos. Porquê? Porque só irão a Coimbra e terão que ir, com certeza, àqueles casos que são mais graves. Mas eu pergunto-lhe, se nós tivermos um protocolo com os hospitais da Universidade de Coimbra, os seus ortopedistas que estão a fazer urgências, se hoje, através dos meios que nós temos,
O médico em Coimbra pode observar uma fratura de uma perna, uma fratura de um braço ou qualquer fratura e emitir ao mesmo tempo o relatório. Isto é fácil. É preciso nós querermos. É preciso nós sermos capazes de melhorar as coisas. E é sobre isso que eu disse. Há um projeto. A senhora Presidente da Coordenação da Comissão de Desenvolvimento Regional de Centro estará cá presente na próxima semana, numa visita a um conjunto de instalações também na área social, entre as quais a da Fundação, para lhe apresentarmos um projeto que envolve instalações onde está esta urgência que eu sonho, onde está muito da saúde que eu sonho para o meu concelho, é um investimento à volta de 4 milhões e meio. Por isso, nós tínhamos, como eu disse, fomos boicotados nessa intenção e espero levar este projeto agora a este novo ministro para que Oliveira do Hospital e os munícipes de Oliveira do Hospital e que noagem Oliveira do Hospital, cidadãos de primeiro e uns de segunda, uns que têm direito a acesso à saúde por terem dinheiro e outros que não têm acesso à saúde por não ter. E sabe o que é? Uma pessoa idosa que é diabética e crónico, às vezes para ter uma receita por causa do desconto ou o medicamento que é gratuito, quer dizer, é um calvário para estas pessoas. E eu digo-lhe quem é que as defende? A mim defenderam-me para eu defender esses que não têm voz, esses que não têm capacidade reivindicativa, esses que não vão para as televisões protestar por isto e por aquilo. E deixe-me dizer, às vezes também me choca ver algumas campanhas, até, e não é nenhuma crítica, eu gosto muito de animais, mas às vezes vejo grandes campanhas por causa de um animal qualquer fazer-se uma grande campanha e às vezes as nossas pessoas que precisam de ajuda e não vejo ninguém preocupado com elas. E por isso eu digo-lhe uma coisa, eu tenho um grande respeito pelos animais, não quero aqui, pelo contrário, tive sempre animais em casa e agora a minha filha até tem um cão muito bonito, que eu gosto, mas vou-lhe dizer, às vezes tenho visto disto e isto revolta-me uma coisa, porque eu quero é também campanhas por aqueles que mais precisam e por aqueles que mais ajudam. E é essa sociedade que eu defendo, é nessa sociedade que eu acredito e por isso são os meus ideais e os meus ideais caminham também. E por isso nós nunca podemos ser um bom conselho se não tivermos uma boa saúde para todos. Se não tivermos uma boa educação para todos e se não tivermos uma justiça para todos. E também defendo que o Tribunal e as competências devem regressar ao Oliveira do Hospital. Por isso, é claro o meu caminho, é claro aquilo em que eu acredito, é claro que eu e a minha equipe, nós acreditamos nisto e todos os dias lutamos nisto e não podemos ter uma prática, porque os políticos têm uma coisa boa. Falam nas palavras, mas depois às vezes a prática é ao contrário. Não, não, nós aplicamos a nossa prática todos os dias nesta luta a estar ao lado de quem mais precisa. A Câmara Municipal conseguiu, nos últimos anos, uma redução dos déficits tarifários da água e do saneamento. Teme algum retrocesso nesta área, uma vez que são conhecidas também as posições do novo Primeiro-Ministro relativamente até contra a harmonização do sistema? Ficou demonstrado claramente quando, como sabe, eu fui um defensor das políticas do Ministro do Ambiente, Dr. Jorge Moreira da Silva. Inclusive tive a honra de ser convidado por ele para me deslocar à Vila Real e defender as suas posições ao lado dele em reuniões dos presidentes dos municípios dali. Isto fica claro que a minha luta não é partidária, que a luta tem a ver com os interesses dos cidadãos e com o interesse sobretudo da Oliveira do Hospital. Foi para isso que eu fui eleito, não foi para mais nem para menos. E por isso também se percebeu que eu estive ao lado e contra a ideia do Partido Socialista de voltar tudo ao mesmo. Eu acho que o Partido Socialista não vai ter condições para baixar, para mexer nas tarifas, voltar à estrutura que ela existia, porque poderia haver outros caminhos, mas este caminho que o Ministro tomou, do antigo Governo, eu acho que ele estava certo e por isso eu estive ao lado dele e hei de convidá-lo até para visitar Oliveira do Hospital, porque isso levou-nos a um bom conhecimento entre nós e fiquei com a admiração dele. Por isso ninguém me pode acusar que eu faço política partidária, porque agora, o que eu acho é o seguinte. Eu acho que há muitas coisas a melhorar também neste setor, que este Ministro estava a fazer. E só espero é que dêem continuidade, que não gastem tempo com aquilo que não se deve gastar, porque o caminho poderá ser outro, admito que possa ser outro, mas não pode prejudicar de modo nenhum os municípios do interior, que estavam absolutamente estrangulados financeiramente por o Governo não ter reduzido as transferências de Estado e depois pelo preço que nós pagamos das águas e do saneamento. A água em alta e o saneamento também entrar nas hectares. Não vai admitir qualquer mexida nesta área? Não, não, nem podemos deixar. E nesse dia digo-lhe, nós pagamos religiosamente as nossas faturas. O dia que houver algum aumento desta
proporção daquilo que pagámos, faremos como outros que devem 18 milhões, devem 14 milhões, mas que devem com justificação, porque aquilo que nos tarifavam não era justo. Aquilo chamava-se roubar os municípios em prol daqueles para ter estruturas absolutamente caducas, e por isso eu digo já que terei a oportunidade de falar com o Sr. Ministro do Ambiente, que é meu amigo pessoal, quero lhe dizer, se alguma pessoa que hoje está no Governo é uma pessoa que conhece muito bem estes dossiês, que é o Dr. Carlos Martins, com quem eu sou amigo, ou com quem eu tenho o telemóvel dele, não lhe mandei os parabéns para não querer, para não parecer que querer, mas um dia destes, com certeza, pedir-lhe aí uma reunião, porque até lhe vou dizer, das pessoas que foram nomeadas do Governo, aquele que é mais próximo de mim é precisamente o Ministro que vai tutelar esta área. E é um homem que conhece muito bem, sabe porquê? Porque ele era o Presidente das Águas de Zezaricoa. E vem daí dessa minha relação com ele. Por isso conhece muito bem, e esta lógica das águas poderá ter outro caminho diferenciador, mas não voltará atrás nestas políticas, até porque, como eu lhe disse, é um homem que conhece muito bem este dossiê, por ser presidente até das águas de Zezaricoa, com quem eu muitas vezes me cruzei, tivemos e até criámos empatia entre os dois, e por isso, como eu lhe disse, fiquei surpreendido até quando o vi como ministro. Mas é uma pessoa que eu estimo, este ministro, e como estimei, e parece que também é o meu caso, é ter consideração pelos ministros do Ambiente. Foi o caso da nossa ministra Dulce Pássaro, do Dr. Jorge Moreira da Silva e agora do Dr. Carlos Martins. Sr. Presidente, com tantos projetos para concretizar, já decidiu se vai ou não recandidatar daqui a 2 anos? Não me decidi. Vou lhe dizer, nem equacionei a hipótese da recandidatura por duas ou três razões. Pelo contrário, até houve um momento no início que eu acharia que era impossível recandidatar-me ou a ideia, que seria irreversível até uma posição. Hoje olho para este problema derivado ao quadro estratégico de outra maneira, como lhe disse, não há uma decisão, para isso também era preciso, é preciso em primeiro lugar ver se o Partido Socialista está interessado ou não com este homem tão independente politicamente, e o Partido Socialista poderá querer ter outro homem para ser seu candidato. O Partido Socialista já disse que sim. Não sei, a mim oficialmente não fui convidado. De qualquer maneira, vou-lhe dizer que hoje diria que tenho mais hipótese do que tinha nessa altura que disse. Ainda também não quero. Mas também lhe vou dizer, não tenho a certeza que poderei vir a ser candidato por outras razões que não quero aqui particularizar, por outras razões que não têm a ver nada com a política, porque eu tenho um grande orgulho, como se percebe, e também percebe quem sabe e quem me conhece bem, sabe que sou um homem de desporto, e um homem de desporto que foi treinador sabe que é uma equipe, vive as coisas da equipe, vive quando os seus jogadores jogam bem, quando marcam bons golos. Eu tenho um orgulho imenso na minha equipe, na equipe de trabalho, na equipe que conduzo, e por isso, a minha opinião pessoal é que o meu momento certo para sair da política era este e não era o outro. Neste último mandato, deixar o meu concelho, acho que na minha equipe há elementos que têm capacidade para conduzir os destinos do concelho, têm essa capacidade e por isso ainda há muitas coisas para discutir, como eu disse. O que pode pesar na decisão? Muita decisão familiar, que é uma coisa que pode parecer de menos importância, mas é uma coisa que pode ter muita importância na minha decisão. Na minha decisão, a perspectiva da minha família em relação à minha continuidade ou não, e depois também algumas áreas, às vezes, a nível de doença, que podem se complicar e que uma pessoa não sabe o dia da manhã. Mas por isso, como eu digo, não digo neste momento, já disse que não bebia desta água, hoje não digo que não bebo desta água, mas vontade há... Vontade política. Se, até por algumas razões, porque algumas pessoas que eu vou lhe dizer, talvez isso me tenha acicatado, talvez isso me tenha motivado. Eu gostaria de defrontar algumas pessoas no plano político para vermos algumas coisas e para tirarmos algumas. É uma questão também de orgulho, é uma questão de honra, e esses também me fazem, porque eu reconheço que em termos de timing político, deveria que se fosse agora. O povo gosta de mim, eu gosto do meu povo, e isso seria muito bom sair quando, como treinador, aprendi sempre que uma pessoa deve sair quando as pessoas gostam de nós, e não quando as pessoas já estão saturadas de nós. Eu acho que os nossos munícipes gostam de mim, de uma forma geral, há quem goste e há quem não goste, como em todos, mas eu também, como eu disse, há aqui algum...
algumas coisas que não dependem só da minha decisão e há outras que têm a ver mesmo também comigo próprio e que não quero estar aqui a falar sobre elas, porque, mas há, por outro lado, há uma motivação de alguns desafios para percebermos se os oliveirenses, dessas pessoas que lhe vendem banha da cobra em relação a muitas coisas que não são verdades, e por isso seriam bons testes para esses indivíduos serem capazes de me defrontar e que fossem candidatos também para vermos se, para vermos quem é que estaria certo. Muito obrigada, Sr. Presidente.